Das mansões celestiais se abrindo para todas as nações, uma festa sem igual. Posso ver também ali muitos irmãos que um dia aqui na terra já sofreram, mas que hoje se encontram com o Pai, o nosso grande Criador. Pessoas não encontram mais a paz, essa paz que só os salvos podem ter. Já não se fala mais de amor, mas existe um lugar especial onde reina a alegria e a paz. É a herança que os santos vão viver.